E aí, pessoal, mais um vídeo aqui, ó. Pai, eu já lavo aqui, ó, os panos. Acendeu aqui. Tem esses vídeos de um vídeo passado aí. Aí, ele tá aqui, ó. Tá vendo de estender os panos aqui, né, pai? É isso aí, meu. Acabando uma massa aqui. Tá aqui estendendo as cuequinhas de Patrícia, que ele mija muito, né? É. Aí, tô aqui estendendo aqui, ó. Tem um bocado aqui. Vou botar tudo ali, já tem assim pra render aqui o varal pra botar mais, né? É. A roupinha dele tá dentro do tanquinho ainda, lavando. A roupa dele agora tá ali pra lavar as outras roupinhas dele, né? Nós lavamos sempre separado. Essa aqui é a minha de Benedito, ó. Tá aqui estendida, gente. É... muita coisa numa casa pra fazer, né? Uma mulher tem ainda muito valor, a mulher. Que é uma guerreira. Uma mulher é uma guerreira dentro de uma casa, faz muito serviço. É. Né? Aí, tá aqui. Estender aqui esse monte de pano já aqui, ó, já tá pronto. Aqui as cuequinhas de Patrícia, que ele mija muito, ele tá aqui, ó, já rendendo aqui nesse caldozinho. Deu um banho nele, tá tomado banho. Já tá aqui ajudando isso também. Ó, viu aí. Aí tô aqui lavando as minas agora, gente, aqui, ó. Aí já tá aqui dentro, tá saboando. Eu já tirei a água, já botei outra água aí. É. Aí tô saboando a dele pra depois enxaguar, né? Quando tiver no ponto aí, que amanhã já começa mais ocupado, que eu quero dar uma limpada de mata aí. Aqui Deus faz? Quiser, é. Deus quiser, quero terminar isso aí. É. Deixar pronto. As galinhas aí, ó. Galinha. Cadê as outras? Tá por aí. Aí tem que cercar, mas deve não ciscar, né? É. Vou arrumar um galo pra estar em terreiro com elas. E é isso aí, sempre com a mão na massa. Aí. Já botei meu sofá pra fora, botei o padre já, tá lá bem limpinho. É. A caçada brilhando aí, ó. Nós limpemos. Na lada do vídeo passado? É, aí vou já dar com meus porcos de novo. Aí quando eu vim já faço um cafezinho pra gente tomar, umas 6:30 por aí. É. E é isso aí. Aí tamo aqui, tamo terminando o serviço. Vou lavar a Patrícia aqui, ó. Né, Patrícia? Aí, né? Por ele. Ah, pois é isso aí, gente. Depois a gente mostra mais aí esse serviço aí, que a gente está enxaguando aqui. Tá saboando para depois enxaguar, né? Enxaguar é quando tá tirando o sabão. É. Mas é assim, é, tem que ser na luta, né? É. Olha aí, os varal a gente botou aqui, ó. É que isso aqui, deixa aquele desocupado ali, ó. Para botar o resto da roupa de Patrícia ali. É. Tem aquele lá, ó. Vai para ali ainda. É. E é muito bom, tendo os varal, o arpendo é grande, graças a Deus. É. Aí dá pra estender tudo, né, Benedito? É. Aí estamos aqui na luta. Hoje tá um dia bem bonito, né? Bem limpo. Bonito, graças a Deus, um dia só. É. Ó, Patrícia falando. Só que ninguém entende nada daquele vídeo. Como é, Patrícia? Como é? Diga, fala aqui. Tá. É uma? Tá. Não. Tá? Não. Tá. Tá, bomba. É isso aí, Patrícia. É. Ah, pois é isso aí, gente. A gente tá aqui acabando de enxaguar os panos. É. Mas vamos enxaguar aqui, depois vou dar comida dos porcos. E assim é o dia a dia da gente, tá? Depois a gente continua mostrando aí mais pra vocês. Valeu? E aí, pessoal? Olha que beleza, que legal aqui. Meus amigos chegou aqui, ó. E aí, gente? Arnaldo aqui. Pintado aqui, Del aqui. Del aqui tem um canal. Como é o nome do canal, Del? Del Vieira e Arnaldo. Del Vieira e Arnaldo. É isso aí. Ele já tem me ajudado a ver outra vez aqui, aí nós não falamos nada, tava sem fazer os vídeos. Aí hoje eles trouxeram, ó, trouxe esse escavador aqui, ó, que eu faço seca, pessoal, na medida aqui, ó. Deu mesmo que faz, né, Del? Eu faço, o pessoal lá sempre me encomenda, né, os pedreiros, o pessoal que trabalha no campo, na agricultura, sempre. Aí trouxe esse presente aqui pra aí, ó, coisa boa, tá vendo? Aqui um arrancador de grampo. Arrancadorzinho de grampo. Nem vocês sabem, eu trabalho com seca, né? É. Já tem me chamado há semanas para poder trabalhar, Arnaldo, mas não tô podendo ir agora. Mas já tô chamado para ir, ó. Trouxe um facãozinho para cortar aqui as estacas. É. Tá vendo? Aí, pessoal, vocês dão uma passadinha lá no canal dele para dar uma olhadinha, para ajudar eles lá. Porque tinha um canal, aí tem um negócio para lá, não foi, Del? A gente era oficina diferenciada, mas não era na nossa conta, era na conta do amigo da gente. E a gente resolveu até ajudar ele, né, no canal dele. Foi. Inclusive eu tenho até o meu, se o pessoal ver aí, é Del Vieira e Arnaldo, esse canal ele tem mais de 3 anos. Tinha abandonado. Eu sei. Aí falei, vamos ajudar o menino aqui, mas depois foi passando o tempo, a gente atingimos 2.000 e poucos inscritos. Aí por causa de uma besteira lá, resolvemos sair, não e depois daquele vídeo que foi feito e tal, aí a Madu deu uma força grande. Foi. O canal tava com 600 e pouco. Com 8 dias foi para 2.000 e tanto.
Foi. E veio muito inscrito do Damião também. Veio bastante Damião. E vai agora de novo. Foi nos inscritos. Né? Ali dos meninos dos Colatinos, que a gente sempre fez umas coisas lá e. É. Tudo, todo mundo ajudou. Todo mundo ajudou, graças a Deus. Aí agora nós estamos com esse canal que era de Del, eu recuperei. Aí ficou Del Vieira e Arnaldo. Pronto. É o nome do canal. É o nome do canal. Pronto, tá aí, deu uma força vindo que merece. Já tem me ajudado e veio agora para um presente bom, ó. Eu trabalho com seca, né? É, tem um ali já acabou, isso aí, esse aqui é novo. Eu ia fazer dois, amigo, mas o tempo foi pouco, mas eu tô com material pra fazer outro, né, Arnaldo, lá. Aí eu digo, vamos fazer menos um, porque pode ser que o pessoal vá ajudar ele lá. É. Já tem, né? É. Já tem um pra adiantar. Se você precisar de mais um, essa semana a gente faz. Com certeza, mas dá pra machucar por isso. Pronto. Aí eu tô muito satisfeito, olha aqui o presente aqui, ó. Martelo. Tem dois martelinhos velhos lá, martelo. E eu soltei esse cabinho aqui. Arrancador de grampo, que o meu já tá acabando, o cabo vai batendo, vai se acabando, vai, né? Acabando, é. Ó, três arrancadorzinhos de grampo. Isso aí vai render mais que esses parafusos aqui. É de aço, né? Aí rende mais. É, com certeza. E é isso aí, gente. Aí dá uma olhadinha no canal dele, não esqueça não. Né, Benedito? É. O Benedito tá aqui, é o Benedito, câmera. É, é Benedito. Benedito fica. Cadê o galeguinho? O galeguinho tá ali pra trás, tá trabalhando. Tá. Ah, pois é isso aí, gente. Depois a gente mostra mais aí pra vocês, tá? É. Beleza, beleza. Bom. Beleza. Alô, tchau. E aí, pessoal? É, tudo bom com vocês? Espero que sim. Comigo tá tudo bom, graças a Deus, com os meninos, né, o Benedito, o Patrício, gravando aqui mais um vídeo, dando sequência aqui esse vídeo, né? A Cida tá melhor, graças a Deus, tá lá na clínica se tratando, né? Avisando para vocês aí, que sempre tá com a gente aí. Quero agradecer a vocês aí, que eu mesmo sem pedir, né, nos meus vídeos aí, sem pedir, sem pedir alguma coisa, vocês têm me ajudado muito, né? E nós temos precisado, né? Mas não cheguei nem a pedir, vocês já foi me ajudando, graças a Deus, né? Deus é maravilhoso, né? E queria, pessoal, agradecer uma pessoa, pode dizer uma amiga, né? Uma amigona minha, Dona Amador, viu? Uma pessoa sempre tá aí ajudando o próximo, né? Tem o canal dela, é um canal que fala muitas coisas, mas é sempre ajudando. É uma pessoa que eu gosto muito, né? Me ajudou, né? Sempre tem entrado aí em contato com a gente, tem nos apoiado. E não pode esquecer, uma coisa que uma pessoa faz de boa pra gente, a gente jamais poderá esquecer, né? Tem que ser grato pro resto da vida, né? Principalmente quando é causa de doença, né? Que as coisas é difícil. Aí eu queria agradecer a ela. Um abraço do Namadu aí pra senhora. Um beijo, um cheiro aí pra senhora, tá? Meu, dos meninos aqui. Nós gostamos muito da senhora, tá? E aquele feijão tropeiro lá que a senhora ligou pra mim, eu tava lá preparando, ficou uma delícia. E vocês dêem uma olhadinha lá no canal dela que ela merece, tá? Ela não pediu nada nem nada, mas é o que eu tô falando, né? Que o jeito que ajuda a pessoa tem que ser grata pro resto da vida. E todos que têm me ajudado, né? Meu padre Patrícia, é o Diego, todo mundo tem me ajudado. Aí, pessoal, eu tô aqui fazendo esse... gravando aqui. Vou mostrar aqui os porcos aqui pra vocês. Que eu fui vender, aí não deu certo na negociada, aí eu vou matar. Vou matar eles pra vender a carne, né? Que apura, mas vem apurado. Aí eu vou fazer esse procedimento. Vou matar eles e apurar o dinheiro aqui, né? Aí eu vou matar, acho meu machante, a gente vai matar pra vender a carne, né? Aí eu vou... Quero mandar um abraço também pra Del Vieira, Arnaldo, né? Um abraço aí, meus amigos aí. Deixa aí uns presentes pra mim, vocês vão ver aqui nesse vídeo aqui, né? Vou mostrar aqui os porcos. Olha aqui, pessoal, eles ali, ó. Lá tá dando sol, tem uma restinha, tá vendo? Olha eles aqui. Olha eles aqui, tá vendo? Aí vou matar três. Esses três maiores. E já passou de 5 meses, né? Aí eu vou tirar, já arrumou outros porcos para criar, né? Já marquei outro lá no... O cara mandou os fotos de uma espécie paredeira lá, aí eu já marquei. Marquei 5 porquinhos, mandou trazer para cá de novo. Né? Aí eles aqui, ó. Tá vendo? Cresceram bastante, graças a Deus, né? Teve um que ficou pequenininho, pintadinho ali, vou deixar ele mais uns dias aí. Aí eu vou tirar esses três maiores aí, ó. Tá vendo aquele lado do coxo? Ó, gente. Tá vendo? Tem um pouquinho comendo, nem vou dar comer mais eles hoje, que eu vou bater eles hoje, né? Bater eu deixo de matar, né? Vou matar eles hoje. Aí vou, não vou nem dar comer eles mais.
esse maior aqui, ó. Esse aqui. Aqui no lado do meio lá, ó. Esse aqui no lado do coxo lá, ó. Vou botar só um pouquinho aqui só pra enterter eles. Eu não vou chimarrar a barriga deles não, né? Já vou tirar eles. Aí não vou dar muito comer não. Já é mais tarde, nós já vamos matar eles. Graças a Deus, ficou lindo, né? Aí vai ser bom criar. Eu sempre tem uma renda, né? Não dá muito lucro, mas a gente tem uma renda, né? Aí vou continuar a criação. Eu achei bom. É, já que eu tô um pouco mais de raça, vou criar eles. Pra botar aqui. Aí vou continuar a criação. Olha esse aqui como é lindo, tá vendo? Porque tá um resto aqui, né? Mas dá pra ver aqui do chiqueiro aqui. Olha o outro lá na frente. Olha ele lá na frente aqui dentro. Cresceu bastante. Aqui tá a resta de chiqueiro, que tá o sol agora. Eu não quero ter gente dali. Pois é, isso aí, gente. Agora eu vou buscar umas lenhas pra fazer o fogo pra pelar eles. Lá eu mostro mais pra vocês, tá bom? E aí, pessoal, olha como é que tá o vento aqui, ó. Tá ventando muito. É, tô aqui numa sombra. Eu tô aqui numa sombra, gente. É porque tá muito quente, né, de manhã. Aí tô aqui numa sombra aqui, vim buscar a lenha. Eu saí lá do chiqueiro, tá ventando muito. Esse vídeo aí vai ser muito baixo, mas do vento. Mas faz parte da natureza, né? Aí eu gravei lá no chiqueiro. Aí subi pra pegar a lenha, que eu falei lá no chiqueiro, né? Aqui tá a lenha. A lenha tá aqui, roça de lenha. Vou mostrar já pra vocês. Aí, pessoal, é isso aí. Eu queria dizer que Deus é muito bom, abençoou aí três bênçãos aí na minha vida, né? Que é a Cida, minha esposa, né? Que é uma pessoa que eu gosto muito, eu amo, amo ela. É a mãe de meus filhos. E meus filhos, né? Tem um Benedito, é um filho maravilhoso, né? Daquele jeito que você vê no vídeo, bem assim aí em casa. Sempre me respeito, eu respeito ele. Para poder a pessoa pegar a confiança do filho, não é batendo, não é falando com ignorância, né? É se combinando com ele, sempre respeitando ele. Aí ele pega a confiança e fala tudo para a pessoa, né? Aí eu sou muito grato por isso. Nós se damos muito bem. Às vezes eu estou meio triste, ele tenta me animar. Conversando, quando ele vê que eu estou triste, né? Aí é assim. E Patrício também é outra bênção de Jesus Cristo, né? É um menino sadio, não dá trabalho nenhum. Come de tudo. Só tenho que agradecer a Deus, né? Pelos filhos que ele me deu, né? Por criar, né? Uns filhos maravilhosos. E para a esposa que eu tenho também, né? Que é uma pessoa zelosa, carinhosa, cuida bem dos filhos. Eu gosto muito dela, amo muito ela. Quando meu pai adoeceu, foi operado do coração, aí eu fui pro Recife. Aí eu fui lá para ficar com ele, passei 45 dias com ele lá no Recife. E ela me deu a maior força, o maior apoio, ela me apoiou, mandou ir para lá, né? Mesmo com os problemas de saúde dela, mas ela me apoiou e eu fui e fiquei lá com meu pai, né? No Recife, dando assistência a ele. Aí eu passei 45 dias lá com ele, até que ele foi operado e voltemos para casa, né? Graças a Deus. Eu sou muito grato por isso aí e gosto muito dela, que na hora que eu precisei dela, ela me apoiou, né? E é isso aí, a vida é assim. E agora eu vou mostrar aqui a lenha para vocês. E agradecer a Jadir, que é o dono do secado aqui, que eu pedi a lenha a ele para cozinhar batata para os porcos, que ele me deu. Gente boa. Um abraço aí, meu amigo. Aí, pessoal, a lenha aqui, ó. O carrinho de mão já tá cheio, ó, todo paradinho. Já para fazer o fogo lá. Olha o vento, tá ventando sua beleza. O carrinho de mão já voltei. Mas eu vou para casa, preparar lá outras coisas. Quando o machante chegar já tá tudo pronto. Né? Aqui, carregado. Aí eu vou descer para casa agora. Os meninos ficam dormindo. Benedito e o Patrício. Aí vou descer para lá agora, ajeitar lá eles. Quando o rapaz chegar, tá pronto. Não é isso aí? Ah, pois.
isso, pessoal. É isso aí. O vídeo de hoje é esse. Espero que vocês gostem aí desse vídeo. Sempre dá pra estar mostrando o que eu tô fazendo no dia a dia. O canal sempre foi pra isso, né? O nosso canal, né? Que é meu, do José do Balai. Se o José do Balai falar o vídeo atrás, eu coloco também, né? Já me ajuda muito. E o Benedito. Aí o vídeo é isso aí, né? Espero que vocês gostem aí, curta muito. Deixe seu joinha aí, assista pra... E é isso aí, agradecer a todos vocês. O rapaz lá do Rio de Janeiro, o senhor lá, tem me ajudado muito. Não vou dizer o nome, uma vez a pessoa ajuda, não quer que diga o nome, eu falo com ele, se ele quiser depois eu digo. Tá sempre comigo aí me ajudando, me dando apoio e me dando conselho e me ajudando muito, me ajudou, né? Doando aí, fez uma doação pra mim. O mês passado, esse mês já chegou junto de novo. Só tenho que agradecer a ele. Um abraço aí, meu amigão, mora no Rio de Janeiro. E outra pessoa também lá dos Estados Unidos, uma pessoa também que conheci, né, através do meu canal, do nosso canal, né, meu canal, de José e de Benedito. Me ajudou muito também, é uma senhora, um abraço aí pra senhora, tá? Desde o grupo também tem me ajudado muito, essa senhora também. E agradecer também a senhora do Tanquinho, que doou o dinheiro na conta do meu compadre Patrício, mas eu comprar o Tanquinho, né, que está servindo muito a gente aqui. Um abraço para a senhora. E outra pessoa também que botou um dinheiro na conta de compadre Patrício lá, e ele doou, ele pegou e passou para mim. Quero agradecer muito a essa pessoa, que Deus ilumine o caminho dele. Acho que ele mora no Recife, aí me ajudou muito, viu, com certeza. E muito obrigado aí para o senhor de coração, que Deus lhe deu em droga aí, o senhor fez comigo aqui, pra gente aqui, tá? Um abraço. Pois é isso aí, pessoal, o vídeo é isso aí. E é isso aqui de hoje. E Deus proteja todos vocês aí, todo mundo, né? Dando paz no nosso coração, levando essa doença triste que é essa coronavírus, né? Mas isso vai passar, com fé em Deus, né? A vacina já tá aí, vai dar certo. Pois o vídeo é esse aqui, né? De hoje. Espero que vocês gostem. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, tá, pessoal? Valeu, tchau!